O Maranhão tem um mais novo cidadão, Luiz Fernando Ramos Ferreira. Nascido na cidade de Santos, São Paulo, formado em farmácia pela Universidade Federal do Maranhão, Luiz Fernando tem uma grande atuação na área da saúde pública no estado. O título de cidadão maranhense foi pensado pelo então deputado Ciro Neto na legislatura passada. Agora, coube ao deputado Florêncio Neto concluir a homenagem. Hoje presta essa homenagem, esse reconhecimento de efetivar essa titulação a alguém que já é sim maranhense, já é sim do meio de todos nós. Quero aproveitar para parabenizá-lo, inclusive parabenizar também o deputado Ciro Neto, que não está mais nessa legislatura, mas que é o autor desse projeto de resolução legislativa que concede esse título de cidadania que é tão importante e justo. Luiz Fernando foi diretor-geral do Laboratório Central do Maranhão, consultor do Ministério da Saúde e atualmente é diretor do Laboratório Central de São Luís. Só para citar um pouco do vasto currículo do homenageado, que falou em gratidão pelo reconhecimento da Assembleia Legislativa. Como um profissional, eu venho lutando pela saúde pública do nosso estado. Então, esse título hoje, ele representa muito esse reconhecimento daquilo que nós fizemos lá atrás e continuamos fazendo, né, porque a gente continua nessa luta, mas levar a saúde para a população do estado do Maranhão é algo que, desde quando eu me formei, eu decidi fazer e espero não parar tão cedo. A sessão solene foi presidida pelo deputado Júlio Mendonça. É uma alegria, né, poder homenagear o doutor Luiz Fernando, tendo em vista que o título de cidadão maranhense é a maior honraria que nós podemos conceder a alguém que vem de fora, mas que ama essa terra, que desenvolve um trabalho maravilhoso. Por isso, eu estou muito alegre nessa manhã de segunda-feira, estar iniciando a semana com uma tão bela homenagem. O evento contou com a presença de amigos e familiares. A mãe do homenageado agradeceu a iniciativa da Assembleia Legislativa. É uma gratidão. O coração está pulsando com muita emoção, porque são sonhos que se tornam realidade. Meu filho veio para cá, para o Maranhão, com 2 anos. E aqui ele sempre amou esta terra. Então hoje ele já tem título de cidadão de São Luís e agora o reconhecimento do Maranhão. Eu acho que é um retorno de um amor que ele sempre cultivou por esta terra. As qualidades técnicas e a competência na gestão dos órgãos, por onde passou, foram destacadas durante a solenidade. O deputado Fernando Braide, que é amigo do homenageado, também compôs a mesa dos trabalhos. É uma homenagem muito especial para o nosso amigo Luiz Fernando, uma pessoa muito técnica, muito trabalhadora, já passou pelo governo do estado, pela prefeitura de São Luís também, e por onde ele passa, ele deixa realmente uma boa gestão e fazendo um excelente trabalho que precisa ser reconhecido aqui em nosso estado. Ao encerrar o pronunciamento, Luiz Fernando, já com o título de cidadão maranhense em mãos, entoou um clássico do Bumba Meu Boi, demonstrando ainda mais o seu amor pelo estado. Esperança foi deixada por nossos avós, hoje cultivada por nós para compor tua história.